Uma do Thorax. Aqui é a do Thorax aqui, ó. Ele tá Pera com uma aí. de 95. Que eu pensei que ele ia montar do Megatério. Aqui, ó. Esse, cadê você? 80. A do Thorax aí tá. Sim, Pô, beleza. tanto, né? Então matar a gente, vai pegar os trem de bobeira. Esse eu mudo o nome dele pra João, Cadê? que tá com 8 queima dano. Para, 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 para. Você botou, sei lá, nele já, Thiago? Ah. Aqui o João tá trocando a cela. Não, não mexi não, João. Aqui, ó, tem um aqui, ó. Seu aqui, ó. Já botei aqui. Tem esse aqui, 80. Ele tá com Eu 15k botei de aqui HP e no 509 95. de dano. 15K, 509 dá, é isso mesmo. Então, Show. pode chamar? Pode. Thorax, tira os artefatos da nuvem. Oi. Os artefatos. Vai Vamos deixar lá. uma coisa pra cima, Deus, atrás. Oi? Não, Vai deixar não, uma coisa pra cima. não, não. É um de cada vez que usa. Até porque se você botar em cura passiva, os dois ficam Ah, ativos não, ao mesmo cura tempo. passiva de ativada, tá ali. Eu entendi. É, vou botar. Então. Eu tô de boa. Eu vou puxar aqui a lista de criaturas pra conferir se tem 20. Porque se tiver 21, tem uma chance de modificar. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Você Ok. guardou os dragão, os piteiros, pra não ter chance de ninguém Já, já. matar eles e tudo? Vou botar os tribu. Vou botar os artefatos agora. Tá Pode pronto. invocar. Ok, vou invocar então. Aí você já deixa os dois Deodontes seguindo e você vai pra longe pra dar o comando de atacar o aranha, viu? Ok. Deixa os dois te seguindo, você só foca em fugir, no caso. Aí você deixa o Thorax sair de perto, Svito, pra você dar o comando de atacar o alvo, viu? Se caso Peraí, acontecer. peraí, peraí. Isso aqui, ó, Tarak. Se caso acontecer merda e o Deodon que tá Peraí, desmontado. peraí. Ah, pera aí, já invocou, meu filho. Talvez parar que não vai. Já foi? Já Tominho. foi? Pronto, já tô no 04 aqui. Deixa eu sair de perto daqui. Vem, vem, Alguém vem, vem. aperta J. Não, aperta J não. Apertei, Joaquim. Ela acha que o porco tá me seguindo. Vou tirar ele de perto. Vai, tira Mandar de perto. pra cá? Já foi, Bom, pode começar, pode começar. só botão direito, viu, João? Só botão direito que ele bate no chão. Olha a pernada que ela dá, velho. Essa pernada aqui é nojenta. Vai batendo, João, e rompendo pra frente, que É aí o que eu você tô dá um fazendo. passo e rompe. Vai, meu filho, ataca. É, meu Que é Mega bom? Tap Aqui, não. velho, sai. O meu tá de boa. Meu Mega Tap tá full HP. Upei. Não, não HP não, porra. É que o Megatério saiu de atacar aranha pra atacar uma aranha. Normal. Meu pão leve. Meu também, o pão. É, tem o Megatério fodido aqui do nosso lado, Thiago. Tem. Pô, esse Megatério sem cela, você tem noção, ele tá bugado dentro de nós dois e não tá atacando. Quer trazer 20 bichos é quase que perda de tempo. Bom é bicho montado você faz de boas. Quando é o Dom com.
É que o Megatério segura. É... Caralho, ele bebeu um pouquinho de level, velho. A gente vai passar. Vai dar muita merda agora. Acho que. Acho que... É, mas a. Olha, é, tem um Megatério do meu lado aqui que só tá no topo. Eu lembro é do. Eu lembro do macaco que Sleep correndo o macaco e tirando o macaco. Oh, acabou a food, acabou a food. Vou correr pra pegar outro corpo. Eita, pode porra. Ir. Morreu um? É. Ah, tá, não, tranquilo, tá tranquilo. Normal é morrer 5, nos meus eu morri assim. Atira! Atira! Ah, que porra, mano. Você nem gasta bala, não, senhor? Aqui é fácil. Eu tô gastando bala. Como é essa porra aí? Ah, quer vir aqui é viciado. Parou. Chega de tiro. Deixa eu pegar a lamenta. Fica mal. Do Retatec, finalmente. Retatec, Mosasauro e Capacete. Capacete é ela? Pegou a lamento, João? Peguei. Não peguei. Foi eu. Quem pegou? Foi o Thiago? Beleza. Deixa no bicho só pra calção. Já dá pra pegar esse lamento aí e fazer as torretas das duas bases. Na verdade, mais de duas, né? São quatro. Ah, tá. Chama os Megatéria aí pra ver se.